Na amendoim. Ó, tem uma baratinha ali suave. Eu vou matar essa filha não, da puta. Não. Que no caralho, nunca tá protetor de barata. Deixa eu sair daqui pra ver. Deixa eu agora que eu mato. Vai voar. Aquela parte de ser fitness. Bem mais gostoso comer pizza. Nossa, muito mais delicioso.